Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memórias sobrenatural. Pessoal, estou fazendo uma abertura aqui nesse local, porque foi aqui que tudo começou, certo? Foi aqui onde vocês veem essa forma que eu falo, certo? Sobre o início de todas as gravações, ok? Foi aqui que tudo originou, certo? Então eu decidi fazer a abertura aqui nesse local e partir para onde eu fiz a minha primeira filmagem no canal, certo? Vou estar fazendo aí esta gravação para vocês e espero que vocês curtam. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Lanterna de peito aqui acabou desligando, pessoal. Tá, porque eu coloquei ela no bolso. Vou usando esse roupão aqui, como vocês viram, certo? Deve estar escuro pra caramba aí, né? Vou tentar conectar aqui, ok? Olha isso. Acabou enroscando ali na bota, certo? E desligo no machado, nem na bota, no machado. Vou tentar encurtar o fio aqui, para que ela não fique balançando. Me ajude aqui na qualidade, ok? Forma da luz aí, certo? É porque ela está no bolso. Então ela tem esse movimento que vocês estão vendo aí. Ok? Estou retornando, pessoal, a esse local aqui. Por quê? Esses dias não foram legais para mim. Acabei tendo que ficar no hospital. Estou de volta. Então, como início. Novamente, eu achei legal estar vindo filmar aqui. É isso. Tem uma pista aqui ao lado, como vocês viram. Muitos carros que passam aí. Para quem lembra aqui da minha última filmagem nesse local, certo? Eu fiz um resgate de uma perna de um animal, certo? Cara, tem muitos pneus aí ainda. Faz tempo que eu não venho aqui. A última vez foi aquele resgate, certo? E é isso. Eu vou estar caindo pra dentro aí. E obtendo algo para você. Não é isso, pessoal. Tá entrando aqui, tá? Alto mato aqui. Você viu quantos pneus? Bom, peço licença aqui do local. Tô me aproximando assim, pessoal. Tá? Porque eu tô com esse coturno aqui que vocês estão vendo aqui. Uma proteção bem alta, mesmo assim. Não brinco não de ficar chegando muito. Opa! Estranho o barulho que eu escutei. Pode existir bichos aqui, coisas que a hora que você sobe, pode estar te atacando, sabe? Eu sei o que eu passei aqui e eu tenho sentimentos muito fortes aqui nesse local. É isso. Vocês verem, certo? Como que tá isso aqui? Dá uma olhada aqui no fundo, pessoal. Depois eu vou lá na parte de fora. Tá lá? Boa.
nada cair isso aqui, hein? Eu vou passar aqui nessa parte aqui, ó. Tá? Tá difícil levantar a lanterna aqui. Ó, o fio já começou a enroscar de novo. Deixa eu arrumar aqui. Certo? Passar aqui por cima. Ok? Cara, tá uma lama. Choveu muito aqui, pessoal. Olha a lama que tá isso aqui. Tá? Não tem como andar aqui, ó. Certo? Vou acabar afundando muito aqui. Certo? Cara. Impressionante a quantidade de água. Corre o risco. Vocês estão vendo ali, pessoal? Tá? Corre o risco. Olha como é que tá isso aqui, ó. De lama. Certo? Pisar aqui. Corre o risco de... a quantidade de água que entrou ali. Abrir um espaço por baixo, um vazio. E aonde isso... eu pisar, eu vou afundar. Certo? Então não é legal. Tá? Vou estar filmando daqui mesmo. Ok? Eu vou fazer um retorno aqui. Assim que isso aqui estiver mais seco. Porque pelo menos eu tenho uma garantia. Saber. A firmeza aqui de onde eu estou pisando. Ó, ó, ó. Olha ali, ó. Tá vendo? Ó? Ali já aparece uma parte que está afundando também. Ó. Certo? Então não é legal brincar com isso. Tá? Pode ser que ali... eu venho afundar e fique... cara, não é legal. E se machucar aqui não é legal. Esse barulho que vocês estão escutando, tá, pessoal? Meu machado pegando aqui, que eu tô muito próximo aqui, ó. Eu tenho que segurar a lanterna aqui. Deixa eu afastar aqui. Certo. Tá. Ok. No meio de um pneu desse aí, sem saber o que tem ali dentro, é arriscado, porque se tem um animal, cara, eu tomo uma mordida, apesar que tô com esse coturno aqui, ó, aí é uma proteção, é, cara, vai saber se ele segura uma mordida de uma cobra, ok? Não, é legal, certo? Escuta. Posicionando melhor a lanterna no bolso aqui, ok, pessoal? Tá? Só a lanterna aqui no bolso, certo? Pra mim poder pegando aqui no outro bolso o aparelho K2, certo?
Tô ligando o aparelho aqui. E aí? Tá uma temperatura terrível aqui, pessoal. Vocês não têm noção. Opa, olha isso. Olha isso pra vocês verem, ó. Tá? O aparelho já tá constatando algo aqui, certo? Olha isso. Olha isso. E vindo pra cá ele tá aumentando cada vez mais. Cara, essa lanterna de bolso aqui, pessoal, olha. O sobretudo ele acaba tampando assim, ó. E não serve pra nada, certo? Então eu vou estar desligando aqui essa lanterna de bolso nesse momento, de peito. Tá indo só com essa outra, ok? Eu acredito que deve estar pegando legal pra vocês. Tô suando bastante aqui, certo? Cara, olha isso. Olha isso, pra vocês verem. Cara, olha isso. A energia aqui do local, certo? Cara, e dá uma olhada naquilo lá, pessoal. Dá uma olhada, olha isso. Olha isso. Olha isso. Tá, não tava ali, certo? Tenho certeza que eu acabei de passar aqui, eu fiz a filmagem. Aquilo não tava, e olha o aparelho. Se manifeste aqui. Entre em comunicação comigo através desse aparelho. Tenha medo, se comunique comigo. Existe algo aqui nesse momento. Olha. Opa, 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 opa. Cara, e vocês viram aquilo lá, pessoal? Cara, impressionante aqui ao meu lado, tá? Eu vou estar fazendo o seguinte, aproveitar aqui que o aparelho tá batendo no vermelho. Tô desligando o aparelho, tô guardando ele aqui ao lado. Certo, pessoal? É difícil, são tantas coisas que eu tô carregando aqui, tá? E aqui na parte próxima aqui é o machado. Legal, pedestral aqui. Certo? Aqui, ó. Tá molhado aqui, devido à chuva. Certo? Mas eu vou estar posicionando o pedestal aqui. Ok, deixa eu abrir ele aqui. Certo? Pode estar ficando escuro pra vocês aí, mas... Tá posicionando ele aqui. Opa! Cara, uma mão só é difícil fazer tudo isso, pessoal. Putz, ainda caiu o aparelhinho, cara. Não acredito. Droga! Olha isso, pra vocês verem a dificuldade. A lanterna que cai de um lado. Tem uma outra lanterna. Tá posicionando a câmera aqui, certo? Meu nome é Ulisses Deadline e eu peço que vós se comunique comigo nesse momento. Se manifeste agora. Entre em comunicação comigo. Não tenha medo.
opa, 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 opa. Ele aqui, pessoal. Não, não é fácil, tá pondo e tirando essa câmera, certo? Tem pedão que eu ganhei, fico muito feliz com isso. Tá, vou pegar aqui a lanterna que eu deixei ao lado, certo? Vocês viram ali. Que impressionante ali. Finalizando aqui, pessoal. Ok. Opa, opa, opa. Olha, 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 olha. Cara, é sinistro. É sinistro. É isso aí, pessoal. Tá finalizando esse vídeo aqui. É isso aí, pessoal. O mal tentou me pegar lá, com muitas dores. Não conseguiu. Não foi dessa vez. Saí de uma filmagem, vim pra outra. E daqui eu vou pra outra. E vão ser 3 filmagens pra você em uma só. Certo? Espero que vocês curtam. Ok? Aqui ao lado pra mim poder moderar melhor a lanterna. Cara, olha isso, chegou a voar os negócios aqui, pessoal. Cara, voou tudo aqui no meu rosto, vocês não têm noção. Cara, impressionante, tá? Cara, cê é louco, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada aqui na tela do aparelho, certo? Eu vou ter que limpar isso aqui, ok? Tô limpando aqui, certo? Impressionante, tá? Deixa eu ver se ficou uma imagem boa pra vocês aqui. Não posso deixar isso aqui na tela, ok? Não quero confundir nada, certo? Cara, impressionante o que aconteceu aqui. Escuta, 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 escuta. Opa. Eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Eu vou posicionar aqui da mesma forma. Opa, opa, escuta, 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 escuta. Eu vou posicionar aqui da mesma forma que eu posicionei Na filmagem anterior que vocês viram aí. Ok? Droga, o pedestal tá tudo mexido aqui, ó. De pé. O que acontece, pessoal? Tem que rosquear assim, porque a parte superior dele que veio não serve pra essa câmera. Certo? Ela é pra celular. Ok? Peço que vó se manifeste aqui nesse momento.
Espero que a câmera esteja pegando aí, tá, pessoal? Ah, deixa eu só conferir aqui, ok? É isso, espero que a câmera esteja pegando. Se manifeste aqui na minha frente. Interaja aqui nesse momento. Opa, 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 opa. Olha isso. Olha isso, cara. Cara, cê é louco. É isso aí, pessoal. Partindo pra terceira gravação. Tô, até agora, até o momento, confirmado, tá? Os relatos nos lugares, ok? Não tô fazendo uma investigação completa, mas está confirmado, ok? E é isso aí, a gente partiu pra terceira e última de hoje. Fala, pessoal, beleza? Como eu falei, três filmagens, duas vocês já assistiram, certo? Três lugares pesados. Aonde o terceiro vai estar entrando agora, certo? Tá? Estou aqui com a lanterna de peito na mão, filmando aqui. Vou estar colocando ela no bolso devido a essa forma que eu estou usando aqui de vestir, certo? Passei dias horríveis, passei. Tiveram pessoas que falaram que viram eu estar indo de dessa para uma melhor, mas deadline está aqui, ok? Muitas pessoas, Ulisses, cara, se cuida, vai com calma nas gravações, cara. Reponha aí as energias. Então mandei logo três lugares pesados pra vocês aí de cara. E vamos para o terceiro. Vamos aí. Só vou posicionar aqui a lanterna aqui, pessoal. Tá? Só vou posicionar aqui. Porque não dá pra tá carregando ela assim na mão. Certo? Trouxe uma outra câmera. Vou tá posicionando ali também. Certo? Vamos lá. Deixa eu colocar aqui. Esse momento de pôr aqui no bolso, pessoal, pra vocês terem uma ideia, é onde estrago os fios aqui, certo? Que eu tenho que estar arrumando, não é fácil, ok? Não fica legal a posição aqui, mas é o que eu tô tentando fazer, certo? Para que a qualidade da filmagem fique boa para vocês. Se eu for só com a lanterna de testa, ó, olha isso. Muito pouco, né? Então tem que ter, ó. Tem que ter essa de peito aqui, ó. Certo? Sem mais, eu vou estar caindo para dentro aqui, pessoal. Olha isso.
Esse local é hiper mega pancada. Ah, aliás, os dois que vocês já assistiram aí também são pancadas. Ok? Desse. Com a chuva forte que deu aqui, tá? Na região. Bom, tá fazendo o seguinte, eu peço licença aqui do local, ok? Também, certo? Olha isso, boa parte lá já caiu. Olha isso, a gente tem telhas aí, certo? Não é fácil, mas estou aqui filmando pra vocês, certo? É complicado estar fazendo esse tipo de filmagem com essa roupa devido à lanterna que hoje eu uso de peito, certo, pessoal? Que tá aqui agora no bolso, que é onde ajuda muito na claridade. Ela não pode faltar, não tem como eu usar essas duas. Certo? Eu vou estar fazendo o seguinte. Primeiro, eu vou posicionar essa câmera aqui, certo? Virada pra mim. Ok? Olha isso, pra que vocês entendam. Trabalho que é, e ele enrosca. Pegando uma outra câmera, certo? Vou estar ligando aqui. E aí? Ligando aqui. Não preciso do áudio dessa aqui, que vai ser usado esse áudio aí, certo? Deixa eu só confirmar aqui. Ok, essa câmera aqui já está gravando, certo? Essa câmera aqui, eu acredito que seja um lugar bom. Deva pegar algo aqui, certo? E tá gravando ali. Outra coisa importante, deixar essa lanterna aqui também, ou talvez não precise, não sei. Seria, é bom deixar essa lanterna aqui também. Tá bem nos meus olhos, mas eu acredito que deve estar bom. Deve estar focando tudo aqui, ok? Agora essa volta pra mão novamente. Thank you.
É lanterna de peito, lanterna de bolso, de testa. Tem que ficar arrumando tudo aqui, pessoal. A câmera tá gravando aqui, ok? Tá me aproximando aqui, mostrando. Certo? Opa. O cheiro aqui, pessoal, é diferenciado, tá? Existe algo aqui que queira estar entrando em comunicação comigo nesse momento? Que se manifeste agora. Opa, opa, olha, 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 olha. Cara, olha isso, pessoal. Cara, pra vocês verem, olha isso! Olha isso! Impressionante, tá? Eu vou dar a volta. Eu vou entrar por lá, certo? Porque aqui tá horrível passar, ainda mais com essa roupa que eu tô, pessoal. É muito apertado ali, eu vou dar a volta rápido entrando por lá, certo? Vou deixar essa câmera gravando aqui. Mostrar aqui por baixo. As coisas aqui foram impressionantes, sem dúvida, pessoal. Logo, meu estômago começou a doer. Isso não é bom. Isso não é bom. Eu lembro de tudo que aconteceu aqui, pessoal. Tá? E olha isso. Sempre reposto. Cai. Olha isso. Vasilhames aqui. Vários vasilhames. Você é louco. Eu peço que vós se manifeste aqui nesse momento, aqui na minha frente. Calma.
Para de ser louco. E olha isso, pessoal. Cara, impressionante. Cara, mais uma vez, olha isso, como foi arrancado daqui. A força. Cara, impressionante a forma que parou aqui, pessoal. Cara, olha isso, olha isso. Cara, não caiu. É impressionante, cara, não caiu. Tá sem a perna, cara. Cara, você é louco, eu tô inteiro arrepiado. A câmera tá filmando lá do outro lado, ok? Eu vou tá pegando ela lá e finalizando aqui, certo? Opa, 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 olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Cara, cê louco. Impressionante. Tô pegando a lanterna aqui, ok? Desligando, colocando no bolso, pegando a câmera, ok? Isso, acredito que já deve ter gravado, certo? Cara, eu sempre tomo um baile aqui pra desligar essa câmera. Isso. Espero que ela tenha filmado, ok? Essa câmera pequena aqui, isso é louco. Mas eu coloquei ali. Espero que não tenha dado nenhum erro de gravação ali. Qualquer coisa, eu filmei com essa outra aqui também, certo? E é isso. Tá feito. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.